Este era provavelmente um dos mais esperados aqui no nosso mercado, porque, pelo menos por mim, não por ser uma coisa extraordinariamente interessante, mas por ser uma coisa, eu acho, bem realista, atendendo, mais uma vez, à nossa realidade. Sejam, mais uma vez, bem-vindos ao meu canal, JM Reviews, comigo Jorge, e hoje estamos aqui pelo Norte, pelo Porto, em parceria com a Jop, a quem eu agradeço uma vez mais a cedência do carro, neste caso a MG Electric, sendo que hoje não temos um 100% elétrico, mas tenho comigo, e sabem o que é isto? Isto é o novíssimo MG3, neste caso é a segunda geração, a primeira nós não tivemos por cá, enfim, também ninguém conhece isto, mas esta é a segunda, que está maior em todos os sentidos, e tem de facto aqui argumentos, a meu ver, bem interessantes. É o novo MG3 Hybrid Plus. É um full hybrid, não é plug-in, não dá para carregar, ok? E eu, enfim, eu vou ser muito breve e muito sincero com vocês. Eu acho que isto, e mais uma vez, chama a atenção, colocando o eventual preconceito que possa existir sobre os fabricantes chineses, sobre aqui a MG, por aí afora, eu acho que isto é, muito provavelmente, o melhor produto, o melhor em termos de competitividade, o produto talvez mais competitivo, mais racional, de segmento B do nosso mercado. E não só aqui de segmento B, quer dizer, se quisermos considerar, de facto, outras propostas, porque, considerando os argumentos que isto tem, principalmente ao nível da disponibilidade, da potência, isto tem aqui muitas cartas para dar. Portanto, eu sugiro que vocês experimentem o carro, pá, vão experimentar, conduzam um bocadinho, percebam como é que é o preço, que propostas é que vos fazem. Se tiverem aqui também alguma dúvida, entrem em contacto comigo, ou neste caso vão diretamente à fonte aqui na Jop, na rua Delfim Ferreira, AMG Electric, digam que vão da minha parte, mencionando aqui sempre a JM Reviews. Pá, mas experimentem o carro, experimentem isto, porque sinceramente, considerando o preço, já lá vamos aos preços, e considerando principalmente tudo o que ele oferece, colocando tudo na balança, pá, eu acho que isto tem aqui muitas cartas para dar. Portanto, sugiro que o façam antes de começar a falar sobre isto e a falar o que não devem e a comparar com outras propostas, porque eu hoje vou comparar bastante e aí é que provavelmente vai fazer ainda mais sentido. Antes de seguirmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Ora, querem saber então quanto é que custa? Porque vamos começar pelo preço deste novo MG3 Hybrid Plus, eu vou-vos dizer. Este novo MG3 Hybrid Plus começa pouco acima dos 23 mil euros. Não é uau, porque considerando aqui talvez rivais bem populares no nosso mercado, porque nós temos que ir buscar, de facto, o que se vende, o que tem saída, o que acaba por ser popular. O Clio, com o E-Tech Hybrid também, ou o Yaris, não é? O Yaris também, um dos mais populares. O preço de entrada não surpreende por ir além. A linha, mais ou menos. Só que este em específico que eu tenho aqui é um Luxury. Vocês podem ter isto em duas versões inferiores. Este é o Luxury, tem tudo. Aliás, tem mesmo tudo. Equipamento que até acaba por surpreender uma ou outra coisa. Este em específico fica pouco acima dos 28 mil euros.
Por comparação, por exemplo, a um Clio Spirit Alpine, que é também o topo de gama, equipado com o E-Tech Hybrid, portanto o bloco híbrido, também não surpreende, é mais ou menos os 28 mil euros. Mas quando vocês perceberem o que é que nós ganhamos aqui pelo mesmo valor, principalmente, como eu estava a dizer, ao nível da disponibilidade do conjunto motriz e potência, se calhar já vai fazer alguma diferença. Se colocarmos o Yaris, que é o novo Premier Edition, topo de gama, se forem buscar isso também, com o novo bloco também de 130 cavalos, mais ou menos, é um bocadinho mais caro. Esse acho que estava nos 31, mas agora a Toyota baixou acho que os preços, ficou pelos 29. Pronto, é mais caro em todo o caso. Portanto, percebam efetivamente o que é que nós temos aqui dentro de segmento B, em torno dos 28 mil euros, se optarem pelo financiamento do Santander, ainda menos, 25 mil, acho que nem chega a 26 mil euros. Portanto, e aí é que poderá estar ainda mais esta diferença. Sinceramente, eu acho que temos aqui um produto bem interessante. Já vos vou começar a apresentar tudo isto, mas queria deixar de facto aqui já o preço e enquadrar mais ou menos aqui, talvez com a concorrência híbrida assim mais direta, para vocês perceberem. E ainda temos mais, quer dizer, temos aqui mais uns híbridos, mas um bocadinho diferentes. Estes são talvez aqueles assim mais diretos para este novo MG3. Agora vamos falar um bocadinho do aspecto geral deste carro, do interior, e depois já vamos dar uma voltinha com ele. Epá, aqui, claro, poderá não agradar a toda a gente, se calhar não é este o típico design que a malta aqui na Europa está mais ou menos habituada, por comparação, por exemplo, a um Clio, o Spirit Alpine, um Yaris Premier Edition, ou mesmo o Luxury, epá, se calhar são mais vistosos, sim. Mas lá está. Aqui em Portugal, nós damos mesmo muita importância, e mediante, dependendo do segmento, lógico, ao preço, e pelo preço, o que é que eu ganho? E, portanto, se calhar existem outras coisas que acabam por ser irrelevantes. Portanto, aqui a malta se calhar não vai dar assim tanta importância ao aspecto geral ou uma outra coisa. Até porque, era o que eu estava a dizer, depois há coisas que se acabam por destacar ainda mais. Neste caso, o equipamento, porque isto é um luxury. Isto já tem aqui um nível de equipamento e uma outra coisa que poderá surpreender, mesmo considerando segmento B. Hoje em dia eu sei que começa cada vez a ser mais usual, tipo, sei lá, uns bancos aquecidos, ou um volante aquecido, volante nem tanto, aqui temos, neste luxury. Mas quer dizer, é bom termos isso, e quando o preço acaba por ser competitivo. Mas quero saber o que é que vocês acham do aspecto geral deste carro. Eu pessoalmente, pá, claro que não sou o maior fã, existem naturalmente outros modelos dentro da gama MG que me agradam muito mais, é pá, mas isto é um compacto de segmento B, também não há muito para brincar, eu diria. Sinceramente, acho o carro relativamente apelativo. Portanto, deixem-me saber o que é que vocês acham. Aqui temos o nosso logotipo MG, uma câmara, porque sim, isto já nos indica que temos as câmaras 360, está aí uma câmara. Também não é assim muito comum. Este elemento design aqui, no fundo, a boca do nosso MG, e aqui em baixo, com este elemento, que eu acho que também já vi em outros MGs, da ideia de fibra de carbono, o nosso spoiler. É engraçado, é um toque se calhar um bocadinho mais desportivo. Eu deixei aqui o grupo óptico. É o nosso LED diurno, está aqui, não sei se é bem perceptível, ok? É pá, relativamente simples, sim, não há muita macacada também, mas eu acho que funciona. E se calhar, para a grande maioria das pessoas que procuram um carro relativamente económico, já lá vamos aos consumos também, com equipamento, e este, neste caso, já com alguma performance, eu diria até bastante, está fantástico. Jantes, 16 polegadas, isto também não é muito habitual, um perfil tão pequeno. São 16 polegadas, é o que podem ter. Depois muda, como eu estava a dizer, para a versão de entrada, mesma base. Pronto, é terminada num preto e num cromado. Epá, mas sinceramente, e considerando que isto é um hybrid plus, onde a autonomia importa, isto é bom, ter um perfil mais baixinho e também para o conforto. Acabamos por ter mais pneu, portanto, sinceramente, isto é um carro, lá está, isto é um carro desenvolvido com pés e cabeça, ok? Para provavelmente vender. Agora vamos ver como é que se comporta aqui no nosso mercado. Por isso é que eu vos chamo a atenção, para experimentarem, para deixarem eventuais preconceitos de lado. Pá, experimentem isto e percebam. Percebam o que é que poderão ganhar. E temos travão de disco às quatro rodas. Isto também é importante, ok? Isto é bem importante aqui no segmento B. Tirando isso, eu estou aqui a ver provavelmente Keyless Entry. Temos aqui um botão, exato. Também temos isso. Os nossos vidros escurecidos.
Pronto, a moldura é aqui normalíssima em preto. Ah, isto é para o combustível, mas isto abrimos ali, é puxar. É, acho que é aqui uma pega. Exatamente. É puxar uma pega. Isto é assim um bocadinho old school, mas ainda temos lá uns quantos a fazer isto. E abrimos e colocamos a nossa gasolina. Os nossos 3 quartos traseiros, e eu aqui queria chamar a atenção para uma coisa. Eu acho que de facto existe também consistência no aspecto geral deste produto. Há uma coisa que eu me tenho apercebido hoje em dia, apercebi-me, por exemplo, quando coloquei o Captur não há muito tempo, vão ver essa review também. O Captur, o facelift, em que a frente está efetivamente bem diferente, a traseira não mexe muito. E então aquilo parece que fica estranho. Eu pessoalmente gostei, acho as alterações interessantes, acho que está mais atraente, mas houve malta que nem tanto. E isso às vezes costuma acontecer nos facelifts, porque nos facelifts, o que acaba por mudar, como eu vos indiquei, para além de cores, jantes, etc., e digitalizações, às vezes, e motorizações, é a dianteira ou a traseira. Mas às vezes só muda a dianteira, outras vezes só muda a traseira mais, e aquilo depois parece que fica meio esquisito. Aqui, pronto, não sendo isto um facelift, é o novo MG3, mas acho que acaba por ser um produto relativamente consistente. As linhas gerais do carro, da dianteira com a traseira. Aqui o nosso grupo óptico, vejam, tem este apontamento aqui em LED, até interessante, aqui nesta zona. Pronto, assim um bocadinho diferente. A designação MG3 Hybrid Plus, e então a zona do para-choques com este elemento aqui de design também um bocadinho diferente ou distinto, os sensores de estacionamento e a câmara traseira, como eu vos disse, das câmaras 360. Ele tem cerca de 4,11 m de comprimento, é um dos produtos, dos maiores produtos de segmento B, maior por comparação ao Clio, consideravelmente por comparação ao Yaris, portanto já vamos ver que espaço é que temos aqui dentro. Depois é importante que vocês comparem com todos os outros que eu já tenho no canal para perceberem as diferenças. Capacidade da mala, abrimos aqui, e agora posso já dizer que está perfeitamente na média. Eu hoje vou fazer muitas comparações, quer ao Yaris, quer ao Clio, porque acho que de facto faz sentido. Ele está no meio, tem um bocadinho menos por comparação ao Clio e um bocadinho mais por comparação ao Yaris, são cerca de 293 litros, portanto, eu diria que uma capacidade bem razoável, considerando o produto segmento B. Tenho aqui o meu trolley, para vocês perceberem mais ou menos. Ainda podemos levantar isto, ali em baixo está a bateria, ok? Nem mais, nem menos. Agora vamos ver que espaço é que temos lá atrás. Agora sim, vamos ver o espaço interior. Ora, eu tenho cerca de 1,76 m de pernas, ok, por cima da minha cabeça, se me encostar todo, estou a tocar com a cabeça, ok, mas se estiver aqui, ainda tenho mais ou menos este espaço, portanto, eu confesso que não me recordo muito bem quanto é que tenho no Clio ou no Yaris, eu próprio vou ver para comparar, mas vocês façam isso também. Agora, em termos de materiais no geral, e considerando este o Luxury topo de gama, aqui o Luxury é por ser mesmo a aposta no equipamento. Os materiais, no geral, claro que não são assim os mais interessantes, mas isso eu também me tenho apercebido de um ou outro MG. Mas lá está, mais uma vez, considerando segmento B, nós também não vamos estar à espera de uma coisa assim muito bem acabada, com muitas peles ou alcântaras. Portanto, temos maioritariamente plásticos em praticamente todo o lado. Depois temos só alguns apontamentos, e aqui também é importante para apoiar o braço. Eu não sei se será mesmo pele ou imitação de pele, mas é macio. Portanto, isto aqui é um bocadinho mais agradável. Aqui ainda podem arrumar alguma coisa. Temos saídas de ar, entrada USB, um espaço de arrumação pequenino. Os tofos são também neste material e tem tecido ainda no meio. Temos aqui Isofix e podem ser rebatidos. Vejam, puxar aqui esta pega, calma. Ah, não. Hã? Como é que isto é? Ah, eles... isto é que é bem diferente. Isto é bem diferente da concorrência. Vocês têm que puxar as duas pegas e isto rebate tudo. Eles rebatem todos, ok? É só uma unidade. Não é tipo em dois terços, tirar um, tirar o outro. Isto até pode ser prático. Baixam logo tudo de uma vez. Depois podem retirar a chapeleira e assim ficam com o acesso total à mala. Portanto, aumentam a nossa capacidade geral. Nada mal. Vamos ver ali à frente. E então, aqui à frente, ora, 1,76 m, por cima da minha cabeça, bastante espaço. Aqui vou claramente à vontade, diferente comparativamente ao que tínhamos ali atrás. O que já não é assim tão diferente é a qualidade dos materiais, a qualidade geral. Pronto, aqui poderá estar eventualmente um bocadinho abaixo
temos a sensação, se calhar, de um produto um bocadinho mais low cost, no que diz respeito aos materiais em geral, a montagem, mas depois era aquilo que eu estava a dizer, se calhar compensa isso no equipamento, na performance, é colocar tudo na balança e perceber o que é que vocês dão mais importância. Porque, por exemplo, aqui por cima já me choca um bocadinho ser plástico rijo, e mesmo considerando os 28 mil euros, ou o preço de entrada, pouco mais de 23, por comparação aqui a alguns concorrentes, mas é o que nós temos. Nas portas também, portanto, essencialmente é tudo, são tudo plásticos rijos. Depois temos só este elemento, que é o elemento mais macio para apoiarmos o braço, com os pontos assim num tom de cobre alaranjado, distinto. E os tops. Tem também esta imitação de pele, ou será pele mesmo, isto não tenho a certeza. E o tecido na zona do meio. Eles são aquecidos, ok? Portanto, temos aqui bancos aquecidos e posso já indicar volante aquecido também. Isso não é assim tão comum, considerando segmento B. Portanto, de facto, uma aposta forte no equipamento. São ainda agradáveis, confortáveis, não temos muito ajuste ao suporte lateral, mas também não estaríamos à espera, eu creio. Depois, digitalização, quadrante cerca de 7 polegadas, este mais de 10 polegadas, o sistema de infotainment, mas isso já vou incidir quando formos dar uma voltinha com ele, é já de seguida. O volante, ainda que tenha umas dimensões ok, ele não é mesmo redondinho, eu até gosto, só não gosto tanto desta zona inferior, é aberto, eu gosto quando isto tem a união. Ele é multifunções, dá para controlar algumas coisas do quadrante, e aqui do lado esquerdo temos cruce controle adaptativo. Eu já experimentei há bocado, antes de ir para aqui gravar. Epá, e não deixem-me de surpreender ainda. Mantém na faixa, apita, avisa, corrige tudo. E, portanto, mesmo considerando segmento B, eu sei que isso é cada vez mais usual, mas não deixa de me surpreender. Epá, é engraçado, de facto, a aposta aqui no equipamento. Depois, apoio do braço, isto chocalha um bocadinho. É também forrado com material macio e os pontos. Ainda podem deslizar esta porta. Mais versátil, talvez. Isto tem aqui uma divisão, cria aqui umas... Ok, podem escolher o que é que querem do espaço de arrumação. Porta-copos adaptativo tem também uma... Não é adaptativo, tem só esta divisão, ok? Depois espaço para o telefone, entradas USB, USB-C. É essencialmente isto o nosso seletor, portanto, agora no que concerne mesmo aqui digitalização e o conjunto motriz, já vos vou indicar quando formos para a estrada. O que é que nós temos mais? Isto neste elemento de design, isto é tudo rijo, sim. Esta zona não, que é macio. O nosso porta-luvas, isto também deste logo, vejo. Não se aguenta. Isto aqui é só mesmo um deco, é um elemento de design. Epá, é simples, quer dizer, ele é efetivamente simples, mas não me sai da cabeça esta relação do preço e considerando tudo o que o carro oferece. Quer dizer, eu não estaria à espera de muito mais, eu acho que é isto. Se tivéssemos mesmo muito mais, É que ainda acabava por me surpreender muito mais, mas eu acho que isto está ok, é mesmo um produto desenvolvido, aqui com pés e cabeça. Gosto dos botões dos vidros, ah, gosto, sólidos, acho interessante, talvez do elemento que eu mais gosto aqui neste interior, sinceramente, gosto disto. Pronto, agora sim chegou o momento de irmos conduzir e perceber como é que se comporta este MG3 e já vos vou dizer quanto é que isto tem de potência, se calhar vocês não estão bem a perceber. É suposto acontecer num carro destes. Isto é um carro normalíssimo, segmento B. Bem engraçado mesmo. Já lá vamos. Bem, sejam muito bem-vindos ao interior aqui do nosso MG3 Hybrid Plus e eu vou já focar aquilo que faltava. Mas antes disso, eu queria só deixar aqui um apontamento, porque isto chamou-me a atenção. Os botões para trancar e destrancar o carro, pá, estão aqui num local bem vulgar. Por norma, nesta zona, temos somente alguns botões técnicos, sim, ou as luzes, o botão das luzes, para ligar as luzes, aqui é nestes manípulos. Aqui não, temos literalmente o botão para trancar e destrancar e mais por baixo temos o botão para acertar os espelhos e para rebater, dá para rebater eletronicamente também. Só que esse está um bocado afastado, porque é um bocado mais abaixo, se eu estiver assim sentado normal, eu não consigo lá chegar bem, tenho que me chegar à frente, ok? Portanto, queria deixar aqui só essa referência. Agora, digitalização. Bem, quadrante. Quer o quadrante, quer o sistema de infotainment são semelhantes àquilo que já encontramos na MG. Mas temos aqui alguns updates, principalmente no sistema de infotainment. Mas aqui no nosso quadrante, eu consigo ver a velocidade, a autonomia. Do lado esquerdo, o carro inserido aqui na faixa.
Se eu quiser, posso ligar o cruise control. Agora não, porque eu acho que desliguei completamente tudo. E é muito engraçado, vejam aqui, dentro de um túnel, ele mostra o comprimento e a imagem de um túnel, como se estivéssemos lá dentro. Engraçado. Mas nunca tinha visto isto. Aqueles detalhezinhos assim à chinês, tal como este gráfico que eu vos estava a indicar, que eu vos estava aqui a indicar, que é o carro inserido na via. E quando tem o cruise control ativo, ele monitoriza ali aquilo, faz uns efeitos, inclusive quando o carro está a acelerar, vocês veem tipo umas chamas a sair dos capos. Ele nem tem escapos à mostra, mas é como se fosse. Tipo uma coisa assim supersónica. Isso é assim meio chinesado, eles gostam disso. E depois do lado direito temos um menu, no fundo, do computador de bordo aqui do nosso quadrante. Podemos ver o fluxo de energia. Neste momento eu vejo que ele está a enviar das baterias para o eixo dianteiro. Isto é tração dianteira. Assim que eu tiro do acelerador, está a regenerar, recarregando as baterias. Portanto, é muito simples aqui de ler, é um bocadinho, é pequenino. E depois podem controlar ainda os consumos, por exemplo, que era aquilo que eu falava. Eu, desde o início, desde que comecei com o carro, pronto, isso não interessa muito, até porque este carro é completamente novo, e neste ritmo de gravações ficam sempre um bocadinho mais elevados. Mas o total acumulado, ele agora está nos 5, já teve nos 4.3, 4.2, nos 4.7, algo do género. Portanto, de facto, eu acredito que ele consiga aqui consumos também verdadeiramente interessantes e que aqui alinham mais ou menos com o que vocês têm, por exemplo, quer na Renault com o Clio, quer na Toyota com o Yaris. E isso é que também acaba por ser o pressuposto e o forte de um híbrido, ou de um full hybrid, ou de um plug-in hybrid, por aí. Mas é essencialmente o que podemos controlar aqui no nosso quadrante. O sistema de infoentretenimento, eu posso dizer que ele está um bocadinho mais rápido. Isto é uma das coisas que eu tenho criticado aqui dentro do universo MG. Parece um bocadinho mais rápido. A disposição das coisas é tudo muito semelhante, mas é bom ser um bocadinho mais rápido, talvez um bocadinho mais sensitivo, isso também é importante. Nós temos o menu normal, depois podem fazer scroll para o lado e aqui conseguem aceder a mais coisas, nomeadamente às câmaras. As nossas câmaras 360, agora não dá porque o carro está a andar, mas também me pareceram se calhar um bocadinho melhor, ainda que não tenham grande definição. Uma coisa que é engraçada, por exemplo, em ambiente urbano, quando vocês param o carro ou vão mais devagar, ele dá logo uma imagem do veículo em 3D, para monitorizarem o carro, no fundo são as nossas, é o nosso fake drone das câmaras 360. Isso dentro de segmento B, mais uma vez, faz lembrar aqui talvez BYD, não é nada comum. Portanto, tudo isto faz parte aqui de equipamento deste carro, é interessante termos já isso. Depois podem andar para trás, temos ainda aqui, por exemplo, o clima, entramos, é aqui onde temos os bancos aquecidos, o volante, tudo isso. Portanto, temos no fundo um menu e um submenu, podem emparelhar o telefone também com a Apple CarPlay, Android Auto, essas coisas todas típicas de hoje em dia. Podem conectar somente com o Bluetooth. Enfim, é relativamente simples, a navegação também é simples, mais ou menos sensitivo. Não é a melhor coisa do mundo, mas também não é suposto ser a melhor coisa do mundo. Agora, considerando o tipo de carro, o preço, tudo isso, mais uma vez, é já mais do que suficiente. Mais de 10 polegadas, dimensões razoáveis. Aqui, o ícone do carro, é depois onde controlam tudo o que é assistência à condução. Desliguei tudo, praticamente. Podem ainda controlar condução, por exemplo, aqui, regeneração de energia. Podem meter forte, médio ou fraco. Ele aqui regenera mais ou menos, isto é importante também. Conveniência, iluminação, pronto, depois são aquelas coisas mais técnicas. Mas quer dizer, pareceu-me talvez um bocadinho mais interessante. E sendo este o modelo de entrada, aqui da gama, nada mal. Por baixo temos o shortcut para operar também, para ir direto logo para a climatização, desembaciar, menu casa e os botões do volume. Este é que eu não acho tão prático, porque é botão mesmo, temos que clicar, não é rodar. E no volante, por exemplo, aqui também não temos. Quer dizer, não é tão simples, não é tão intuitivo de operar, mas pronto, temos cá os botões, portanto, ainda temos aqui alguns botões, o que é bom. Ainda temos algo analógico, isso é interessante, eu gosto, não é tudo digital. Aqui por baixo, já vos tinha indicado, somente o nosso seletor, já lá vamos à caixa, RND, este também é muito típico da MG, e o botão para os modos de condução. Eu agora ia no Eco, temos o Normal e o Sport. No Sport ele faz uso da potência total, da potência combinada, e garanto-vos que é, enfim, surpreende. Se quisermos vir aqui ao Eco, e notamos logo no tato do acelerador, aqui para ser um bocadinho mais económico, portanto agora vou deixar ainda no Eco. E é essencialmente isto, não há assim muito mais. Posso já dizer, porque já tenho andado aqui um bocadinho no carro, feito alguns percursos, inclusive calçadas, paralelos, tudo isso, ele é de facto confortável, os tofos são confortáveis, o piso de suspensão é agradável. São jantes de 16 polegadas, portanto tudo aqui contribui
para esse conforto e se calhar para a própria eficácia do conjunto. Pronto, era o que eu estava a dizer, não é tão vistoso, não, mas é mais racional. E provavelmente há muita gente que prefere isto a coisas mais vistosas e espampanantes e com mais coisas, mas depois também não usam grande coisa. Se calhar aqui temos o que usamos, é aquilo que eu costumo dizer, e que é importante e que se tem vindo a perder. Aqui temos literalmente aquilo que usamos. Não é preciso ser tão vistoso, não, mas usamos, fazemos uso disto, pronto, com um preço razoável. Quer dizer, eu acho que é a mensagem melhor que se pode passar deste produto. Eu não, também não sou, eu no meu caso, não sou particularmente fã disto, lógico, mas temos de saber adequar as coisas. Portanto, adequando as coisas, isto é um produto com pés e cabeça e competitivo. Agora, vamos àquilo que me agrada mais e provavelmente me levaria a escolher este carro, porque já sabem que eu privilegio muito mais a capacidade de resposta, neste caso de resposta, não tanto dinâmica em si, em detrimento de outras coisas. E este carro tem muita resposta. Na verdade, este, dentro de segmento B, tirando Pocket Rocket, porque isto não é um Pocket Rocket, isto tem quase o nível de potência de um Fiesta ST, de um i20N, dos anteriores Corsas OPCs, Clio RS, 208 GTI. Quer dizer, isto é literalmente uma espécie de Pocket Rocket híbrido. Pá, que é muito engraçado. Vocês querem saber quantos cavalos é que este carro tem? Potência combinada, naturalmente. Se somassem só, dava mais de 200. Na verdade, acho que mais de 230. Mas aqui a potência combinada são 195 cavalos e 250 Nm. Pá! Isto é extraído de um 1500 a gasolina, que é engraçado porque é um 1500 em ciclo Atkinson. É uma coisa que não se vê muito. Não se vê muito, quer dizer, hoje em dia, neste tipo de utilitários. E, portanto, esse é o nosso bloco térmico base. Depois temos, na verdade, dois motores elétricos, ou seja, um que auxilia esse térmico e outro que diz respeito à parte da regeneração. Isto é muito importante. Mais uma vez, tratando-se isto de um híbrido, a regeneração é extremamente importante. Portanto, no fundo temos isso. Ainda temos uma bateria que é um bocadinho superior à concorrência, porque já tem mais de 1 kWh, está colocada sobre os bancos traseiros, e que de facto permite, todo este conjunto permite esta potência um bocadinho maior, e não só a potência, permite uma condução em modo 100% elétrico um bocadinho mais alargada. Porque foi isso que eu notei mais, ainda há pouco tempo estive com o Yaris Cross, já convivi com, ainda agora com o Captur também, o E-Tech. Pronto, é mais focado para ambiente urbano, lógico, em ambiente urbano vocês vão utilizar muito o modo 100% elétrico. No Toyota acontece mais ou menos o mesmo, mas este aqui, eu venho em modo 100% elétrico neste momento, acabei de sair de uma autoestrada. Este carro permite mais quilómetros, mais disponibilidade, 100% elétrico. Isso é que é verdadeiramente interessante. Sair aqui das portagens, estou em modo 100% elétrico, ok? E posso andar à vontade em modo 100% elétrico, eu já andei bastante no carro, ok? Não se sente limitado, ou seja, não se sente que é só mesmo aquele híbrido para os arrancas e paras da cidade, para aquela disponibilidade um bocadinho mais limitada. Não, este carro, em determinados momentos, eu percebi, parece que estamos a conduzir um 100% elétrico só, ainda vou em 100% elétrico, só, e vou aqui à vontade, ok? Claro que se eu induzir mais acelerador, se forçar o modo de suporte, tudo isso, ele depois vai privilegiar o térmico e todo o conjunto, no geral. Mas quer dizer, eu posso andar mesmo muito tempo em modo 100% elétrico, vejam, ainda estou. Pronto, isto é bom para quê? Para a eficiência, eficácia, para a autonomia geral, para os consumos, quer dizer, contribui para tudo. Este aqui, literalmente, em ambiente urbano, como eu estou agora, e agora estou à vontade, sem trânsito, sem semáforo, nada. Vocês vão fazer mesmo muito uso do 100% elétrico só. E o engraçado aqui é que quando não quiserem isso, quando quiserem o conjunto total, basta colocar no Sport, venho aqui ao Sport mais uma vez, já senti o tato, e acelerar por aí fora. E digo-vos, o carro surpreende mesmo muito. Pá, a caixa, ainda que eu goste mais desta, porque isto é uma caixa praticamente única, uma caixa híbrida, de 3 velocidades, com 3 velocidades, acho que nós conseguimos controlar aqui, mas lá está, não tenho interação, não tenho patilhas, não tenho nada. E isso eu preciso para tornar a relação homem-máquina e todo o conjunto mais envolvente, mas posso já dizer que é uma caixa que se sente também mais envolvente por comparação à Multimode da Renault, tecnologia F1 e tal, e às CVTs ou CVTs da Toyota, muito mais interessante também. Portanto,
todo o conjunto sai beneficiado. Tudo aqui me agrada mais. Pronto, tirando se calhar materiais, os sistemas de infotainment, o aspecto do carro, todas essas coisas, mas no que concerne de facto à capacidade dinâmica, à eficácia, à autonomia, quer dizer, o pressuposto de um híbrido, isto está fantástico. E depois, quanto é que custa? E aí começa nos 23 mil e tal, este 28 tem tudo. O que vocês querem mais? Sinceramente. É muito interessante. Eu tinha muita curiosidade, já sabia mais ou menos disto, e de facto o carro estava a causar aqui alguma curiosidade, talvez alguma excitação por ser de facto um produto de segmento B com bastantes valências, bastantes argumentos. Pá, e agora acabei de verificar. Por exemplo, neste momento está em modo EHEV. Nós conseguimos controlar sempre quando é que ele está em 100% elétrico ou um híbrido. Dá para ver ali. Mas é engraçado, pá, isto incentiva, porque eu acelero e de vez em quando, quer dizer, ainda que eu não consiga controlar com patilhas, nada, nós sentimos, quer dizer, sentimos uma condução um bocadinho mais envolvente. Isso para mim é importante. Conseguimos ler bem aqui o eixo dianteiro também, vejam. Tenho um bom contacto. Pá, pouco mais de 28 mil euros, se for através do financiamento, se calhar 26 à volta disso, o que é que vocês querem mais, sinceramente? Eu digo-vos, pessoal, mais uma vez, experimentem, deixem-se de preconceitos, experimentem as coisas. Outra coisa também importante, que eu noto isso em vídeos da BYD por aí, a malta tem algumas reticências em relação ao pós-venda, à assistência. É assim, a MG já está em Portugal, no mercado nacional, há algum tempo, aqui a MG Elétrico. Já temos vários concessionários ao longo do país, quer dizer, já é uma rede montada, uma rede aqui fixa, trabalhada, aqui saída de rotunda. Vejam isto, vejam a disponibilidade do carro. Vejam esta resposta. O som, pronto, aqui 1500 de gasolina. É aqui que eu notei, viram? Ele parece, faz um compasso de espera, parece uma troca. Ah, isto não é nada mau, sinceramente. É demasiado, nós não estamos à espera disto, considerando o tipo de carro. É muito engraçado isto, sinceramente. Experimentem isto. Deixem-se preconceitos, porque se colocarem os preconceitos de parte e começarem a abrir o espectro e experimentar aqui mais coisas, vocês vão perceber que isto é uma proposta competitiva, com pés e cabeça, e que tem tudo para dar certo. Pronto, vou só terminar aqui numa rotunda. O típico acelera, tira pé. Vamos lá ver aqui no final. Eu acho que isto por acaso dá para desligar o controle. Agora vou fazer com o controle ligado. Pois, com o controle ligado só vai de frente. Intervém imenso. Se eu desligar, provavelmente ele vai deixar o carro um bocadinho mais solto. Agora acelerei só, subviragem, típico de um tração dianteira. Epá, mas surpreendeu-me isto. Surpreendeu-me. Portanto, agora quero saber o que é que acham. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam no site /blog jmreviews.pt, página no Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. O Gero 100, a marca indica 8 segundos. Não surpreende, mas também é mais rápido do que praticamente toda a concorrência. Quer dizer, ninguém tem para isto, considerando este híbrido. Isto é bem singular, bem único, bem surpreendente. É assim, o novo MG3 Hybrid Plus. Agora vamos ver se de facto isto vai ter aqui uma adesão positiva ou não. Vai depender de vocês. Pá, agora apetece-me estar aqui mais um bocadinho. Agora já não fugiu tanto. Ei, é bem. Ele faz é um compasso de espera gigante, parece que a simular a troca, parece que faz um ganda poço, ou seja, ele dá-vos muita resposta, depois um poço e depois, bum, somos brindados com mais resposta, como se ganhasse um boost a cada poço. É muito engraçado, às vezes quase quando nós não estamos à espera e depois somos brindados com uma capacidade de resposta muito forte mesmo. Pá, para um carro que pesa, agora, mais ou menos, aí é bem, um bocadinho mais de 1700 kg, não é muito leve, mas também é um híbrido. O poço, e agora, mais uma resposta. Bum, e vai ele. E depois não o param. E vai, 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 vai. E vai por aí afora. Isto é muito engraçado mesmo. Um citadino segmento B. Uma bela surpresa, sinceramente.